pica. Gostei da ideia. Porque é bom pro braço, é bom pra tudo. A mulher fica sarada. Ah, Por que você pensou no coque pro seu aniversário? eu acho que é Chique. e diferente, tipo assim, do todo mundo com cabelo. Pra mim, um dos penteados mais bonitos. O rabo de cavalo com moicano e o coque. Ai, eu fico com a cara de Maria com cabo de cavalo. Moicano?